Salve, salve, galera! Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal e estou com o jogo 7 dos playoffs da NBA. Vamos lá, jogo 7, jogo decisivo. Eu quero falar uma coisa. Eu tô gravando esse vídeo depois do Celtics ter perdido pro Toronto Raptors naquele jogo ridículo, né? Falei até no Twitter que eu viria aqui jogar um jogo decisivo e é hoje, é esse jogo 7. Então, eu espero que isso não me abale. Eu tô bolado com o jogo que o Celtics perdeu, então quero ganhar esse jogo aqui de qualquer jeito. Menos 50 pontos eu nem comemoro. Então, vamos lá, vamos partir pra cima aí do Los Angeles Clippers, né? O jogo dentro de casa, jogo 7 dos playoffs da NBA. Já falei muito? Então, tá descansado no ouvido de vocês. Vamos deixar aí o David Aldridge falar pra gente o que tem esse jogo de bom, beleza? Well, guys, he has an admiration for what he called the intelligent, efficient offense played by today's opponent. He told me that the thing about this team is that they are so good at identifying the weak spots in an opponent, and they come at you in multiple ways, depending on where those weak spots are. He said, we've got to be ready for everything. Pretty tall order. Guys? Thank you, David. É isso aí, vamos que vamos pro jogo 7. Não tem mudanças, é o mesmo time do último jogo, né? A Crawford entrou de titular no lugar do DJ Redick. Jogo 7, cara. Jogo 7 dentro de casa, decisivo. Não quero perder. Não vou perder. Não vou perder. Então a bola vai subir e vamos para mais um jogão dos playoffs. Olha o Crawford. O Ladipo. Adams. Isso, Adams. Ai, não. Rebote. Boa. Rapidinho. Isso, vamos dentro do Chris Paul. Excelente. Agora o release foi perfeito, né? Abrindo os trabalhos. Curtinho com o Ladipo. Calma, Ladipo. Calma. Calma, Adams. Vem comigo, Ladipo. Ah, não, Ladipo. Vai pra onde, Ladipo? Levanta, levanta. Vem comigo aqui, vem comigo aqui. Crava lá em cima. Griffin. Cheguei. Bloqueado. Não. Não na minha casa, neném. Vamos que vamos. Um pra três. Pra três. Bolado, hein? Quero ganhar esse jogo. Tô bolado. Bate pra dentro aqui, ó. Crava. Sai daí. Jordan, nem você vai me assustar. Russell. Curtinho. Protegi. Vamos, Russell. Vamos pra três. Meu Deus, que jogada. Rebote. Ai. Ai, ai. Chris Paul sozinho. Chris Paul sozinho. Vem curtinho. Excelente, garoto. Calma, step back. Segura. Calma, que eu vou dentro. Eu vou dentro. Não, não, não. Sai, Adams. Eu vou dentro. No giro. Fui. Fui. Na bandeja. Na bandeja. Calma, Russell. Olha o Russell no Robertson. Rebote. Ofensivo. Calma, calma. Vamos. Calma, segura. Robertson, eu vi. Vambora pra três, garoto. Pra três. Defesa, defesa, defesa. 10 pontos já pro garoto no primeiro quarto, hein? Cheguei. Bloqueado. Não. Não. Não na minha casa. Vamos, Robertson. Ai, Robertson, demorou. Excelente, calma. Olha o passe. Meu Deus, cara, que maravilha. Ai, já ia gritar. Calma, Johnson, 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 Johnson. Cheguei. Meu Deus, pull up. Muito bom. Jeremy Lin. Olha, olha, olha que jogada tramada, hein? Tramadinho. Início do segundo quarto, não percam a conta. Jogo 7 dos playoffs da NBA. A parede aqui, boa. Kanter, excelente. Kanter crava, Kanter em cima do Jeremy Lin. Crava, Kanter. Rebote, meu. Vamos. Vamos rapidinho. Acelera, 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 acelera. Vai. Ai, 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 ai. Passar um tempo no banco, 44 a 28. Será que vem putaria de novo, igual no último jogo? Será? Vamos ver. Kanter. Passei dentro, Kanter. Levanta, Kanter. Crava, garoto, lá em cima. Esses são os playoffs da NBA. Olha que passe do Kanter, hein? Proteção, tem defesa, tem defesa. Olha, pirulito roubado. Roubaram. Olha o que, que o Russell Westbrook fez. Ele roubou a bola na marra e fez isso aí,
Johnson tá marcado. Chris Paul. Chris Paul vai estourar o tempo. Não, ele vai esperar. Ele vai esperar chegar, né? Pra estourar. Chris Paul. Passe dentro do garrafão. Pula, sai do chão. Caiu no estouro. Sai do chão, Kanter. 68 a 44. Não estou pra brincadeira. Vou ganhar esse jogo 7. Tá jogando demais o menino time até o momento. Tá jogando muito. Vem, Adams. Isso, abre. Vem aqui, na direita. Vem. Isso, saindo do pick and roll. Saindo do pick and roll. Excelente, bandeja. Aro, rebote. Boa, Adams. Solta, isso. Vamos, Russell. Adams, volta. A parede, ó. Excelente, bate na massa. Vamos, Russell. Calma, garoto. Pra três. Excelente bola, hein? Parede levando. Bate na massa aí. Você ainda indo pro Kero, ó. Ó. Caiu. Caiu no jump. Não. Rebote é meu. Sai. É meu. Vamos. Russell, vai. Pra três, Russell. Devolve. Jump. Calma. Isso. Calma. Jump. Agora sim. Release é perfeito. Tem que escolher bem o arremesso. Boa, garoto. Ai, trabalhou bem, mas... algo deu errado, né, Levan? Johnson. Não, Johnson. Peguei. Fiz a falta aí do ano. Não peguei. Ai. Não. Ai, Cameron Payne não, né? Não. Vem. Ai, não. Do outro lado, não tá dando certo. Passa lá dentro. Vai. Kanter, crava, Kanter. Cameron Payne. Vamos ver quanto tempo ele vai demorar pra trabalhar a jogada. Vem. Excelente. Nunca critiquei. Foi lá em cima pra cravar o menino Timo. Solta, Robson, vem. Ai, deu o aro. Acredito nisso. Volta o Crawford. Cheguei. Lockdown defense. Olha o De André. Não, cheguei. Mano, um milímetro de espaço que eu dei pro cara. Tô frio no jogo, cara. Tô errando tudo. Triple double já, caso vocês não tenham percebido, né? Cheguei. Time out, treinador. Parede, ó. Vem. Jumpei. Caiu. Mano, tô errando tudo aqui no início do último quarto. 30 pontos já. Triple double pro menino Smith. Não vim pra brincadeira hoje. Ilyasova, bela bola, Ilyasova, vou dentro, não caiu. Não estou pra brincadeira hoje. Caiu primeiro. Cara, tô extremamente concentrado aqui. Não vou perder esse jogo de jeito nenhum. Cheguei até aqui, não foi pra perder. Chris Paul. Calma, cheguei. Não. Ai, droga. Vou pegar. Calma. Calma. Bloqueado. Griffin. Blake Griffin resolvendo. Chega aqui alguém, passa alguém, se mexe, time. Vai. Kanter. Westbrook. Pra três. Chris Paul. Picado com Crawford. Olha o Crawford, step back. Meu Deus, joga demais, né, cara? Opa, pirulito roubado, vem comigo. Isso, garoto, que eu vou dentro. Crava lá em cima com pretensão, com muita segurança. Cheguei, contestando, excelente. Bora, Oladipo. Excelente, já vou dentro. E ela, ó. Olha essa cravada do menino Timo, ó, pra fechar o jogo 7.
para fechar o jogo 7 em grande estilo. Esses são os playoffs da NBA. E como ele saiu, ó, se liga! Olha lá, 111-88, né? 111-88, né? Proteção, eles estão fazendo double team, vamos fazer double team não. Ah, bom, sei que foi falta minha. Aqui tá falta do Wesley Johnson. Todo mundo entrando, ele acha que eu fui pro banco também, né? É, fui pro banco. 111-88, vai dando Oklahoma City Thunder. Vamos classificando o time pro segundo round para enfrentar, muito provavelmente, o Golden State. Fim de papo, vitória do Oklahoma City Thunder no jogo 7. Classificação pro segundo round dos playoffs da NBA. Triple double pro menino Smith. Eu falei, cara, alguém tinha que pagar essa conta. Alguém tinha que pagar. Dá uma olhada aqui rapidinho na box score, olha aí, ó. Terminei muito bem o jogo, 38 pontos, 14 rebotes e 11 assistências, triple double, além disso com 3 blocos, né? Não podemos esquecer. 0 de 4 na linha de 3 pontos, cara, complicado, né? Acertei nada hoje. 19 no plus minus, terminei muito bem aqui, ó. 19, excelente. Bom, Kanter terminou com 19 também, Westbrook também com 18 pontos, Adams com 11, o time jogou muito bem, cara, muito bem, falaram o quê? Falei que alguém tinha que pagar, estava puto demais, já descontei no Oklahoma City Thunder, desculpa pelo palavreado, alguém tinha que pagar, né, cara? Eu falei lá no Twitter, se você não segue, segue lá, @jplays, eu falei que eu ia entrar aqui e ia descontar a minha frustração nos clipes, né? Então é isso, nos classificamos então para o segundo round, vamos enfrentar o Golden State Warriors, né? Não é segredo, né? O Golden State vs Utah. Então, quem é que vai ganhar? Golden State ou Utah Jazz? Porra. Então vamos enfrentar com certeza o Golden State no segundo round, na semifinal da Conferência Oeste. Vou ficando por aqui. Não esqueçam de fazer aquela classificação do vídeo de sempre, né? Com o seu like e o seu comentário. Valeu? Vou ficando por aqui. Valeu. E fui. Guys are ready and excited for round two. Maybe a bit tired, but the adrenaline is still pumping. Well, that'll do it for now. Glad you could join us for the first round of the Western Conference playoffs. For Steve Smith, Greg Anthony, and David Aldridge. There he is. Yo, Brett. Any of the guys in the studio want to talk to you. All right, let's get it. See you later. The 2K Sports post-game show. Welcome back, everybody. Ernie Johnson, along with Shaquille O'Neal, Kenny the Jet Smith, as we present our Jordan Player of the Game, Prez. Hey, this is Shaq, a triple-double, and you were everywhere tonight. Did you have a sense this would be a big game for you coming in? I mean, look, man, I just know the more I can get involved in plays on both ends of the court, the bigger impact I have for this team. And, you know, tonight was a great example of how working hard and being active can help get us that win, you know? Get some water. That interview was kind of breathy. You seem tired. You should be. Triple-double, man. All right. Thanks, Shaq. And that'll do it for our coverage of this entertaining round one series. For Kenny Smith, Shaquille O'Neal, Kevin Harlan, and the entire 2K Sports crew, I'm Ernie Johnson. We look forward to seeing you for round two right around the corner.